bem bonito que ele é. Com os seus caracóis de ouro e o seu cordeirinho ao pé, e o seu cordeirinho ao pé. Não há nenhum assim, pelo menos para mim. O São Pedro está a se acabar. São João, São João, São João, dá cá um balão para eu brincar. Santo António já se acabou. O São Pedro está a se acabar. São João, São João, São João, dá cá um balão para eu brincar. O São João para mim, gosto muito dele por causa que sou produtora de manjerico e para vender o manjerico. Esta festa é a tradição do santo de São João, não é? E para nós é uma tradição já muito, muito, muito antiga. Para mim é uma festa bonita de todos os santos populares, onde a malta anda toda com o martelinho na mão, com o manjerico, com o alho porro e com chá de cidreira. Acho uma festa engraçada. Eu acho que o povo de Vila de Conde é excepcional. Eu pessoalmente adoro vir aqui porque o povo é acolhedor e é festivo. Adoro, pronto. Que é mais alegre, as pessoas são mais simpáticas, acho eu. Pelo menos parece-me, a mim parece. Mas são mais simpáticas. São João, São João, São João, dá cá um balão para eu brincar.